Olá, gente linda, a paz do Senhor para todo mundo, tudo bem com vocês? Vamos para o vídeo 41 de tônicos. Vai lá! E olha aí, mais um vídeo maravilhoso de tônico capilar para vocês. Mais um dos meus preferidos e simples, somente com vinagre diário, que é o único que eu uso no meu cabelo há muitos anos. Um vidrinho para você colocar direitinho, né? Tem que ter tampa, não esquece, porque o vinagre evapora. E o tônico de hoje vai ser o jaborandi. Olha que maravilha, todo mundo sabe para que serve jaborandi no cabelo. Mas se você não sabe, vou deixar aqui embaixo, tá? No box de informação, tudo sobre jaborandi no cabelo. Olha só que maravilha. Jaborandi é uma folhinha assim, ó. Peraí, deixa eu abrir. Olha lá, tá com meu medidorzinho lá dentro, que eu uso toda hora. Olha. Tem uns galinhos, tem umas florzinhas, parece que é um pedacinho de raiz. Tem um monte de coisa do jaborandi, se aproveita a planta inteira, tá? Olha lá, que delícia. Então é esse jaborandi que tá bem curtido, que esse aqui já é bem velhinho. Funciona do mesmo jeito, já compro de potão já. Ó, maravilha. Você pode fazer com fresco também, se você tiver na sua casa, não tem problema nenhum, tá bom? Então vamos lá, é o nosso tônico, deixa eu viradinho, cadê o nome dele aqui pra frente? Aqui, o tônico de jaborandi. Vou pegar o meu vidrinho com o meu medidorzinho, que não vou medir nada, só vou jogar aqui dentro mais ou menos de olho, que eu gosto de deixar mais ou menos uns dois dedos. Eu calculo assim de olho, deixa eu ver. Ai, tá ótimo já, ó. Dois dedinhos, tá vendo? Perfeito. E aí nós vamos colocar o vinagre. Como o vinagre demora 2 horas para sair com esse bico, né? Eu já coloquei aqui no copinho pra gente fazer assim rapidinho. Deixa eu pôr aqui em cima para vocês verem entrando aí, ó. Ai, que maravilha! Para macerar por enquanto, nós vamos deixar assim só com esse tantinho de vinagre, tá bom? Deixa eu ver, acho que dá até pra colocar um pouquinho mais. Não, tá ótimo, deu certo. Ó. Tem que ir mexendo todos os dias, todo dia que você passar lá por ele, deixa lá em cima da sua pia da cozinha, num cantinho, não vai atrapalhar ninguém, não. Põe a tampa, não esquece, porque o vinagre, ele evapora. Mexe. Amanhã, quando for de noite, já vai estar aqui tudo verdinho, meio marronzinho. Adoro esse tônico. Na hora de usar, vai coar, claro, e coloca no potinho que você usa, coloca em um potinho com biquinho. E todo dia dá uma mexidinha. Que lindo! Isso aqui é pra Rapunzel, viu? Cresce muito. Todo mundo sabe que o tônico de jaborandi é maravilhoso, não é? Mais uma diquinha para vocês. E esse tônico também eu tô usando no meu projeto Cabelão 2020. Olha que da hora. Lindo.